Oi, gente, tudo bem? O vídeo de hoje é resenha de base. A resenha de base de hoje é em dose dupla, porque eu vou resenhar e já comparar para vocês estas duas bases aqui da Verídica, que é a base soft matte e também a base líquida alta cobertura, né? A soft matte ela veio com novas cores, aí um pouquinho reformulada, então por isso que eu coloquei ela. Já tem uma outra resenha da fórmula anterior aqui no canal. E a alta cobertura é a base nova, então já vamos resenhar as duas bases da Verídica aí pra vocês, tá? Então se vocês gostam desse tipo de vídeo, base baratinha, resenha de base, já dá o joinha aqui pra mim e se inscreve também no canal pra você não perder mais nenhum vídeo, tá? Então vamos lá, gente. Eu vou falando o seguinte, ó. A soft matte vai ficar sempre aqui do meu lado direito, esquerdo de vocês, e a alta cobertura do meu lado esquerdo, direito de vocês, tá? Então sempre que eu começar a falar, eu vou falar da soft matte primeiro, que foi a primeira que foi lançada aí pela Verídica, e depois eu venho com a alta cobertura, que é a base nova, tá? Então vamos lá, vamos começar pelas embalagens então, né? A embalagem da soft matte, tanto uma quanto a outra, tá, gente? É aquela embalagenzinha de bisnaga, as duas embalagens são muito parecidas, porém a soft matte ela é um pouquinho mais simples, né? Tem aquela faixinha no meio pra você conseguir ver a cor. E a alta cobertura já tem um desenho a mais aqui e você consegue ver a cor da base bem aqui na pontinha, tá? As duas bases são práticas, né? Bem fáceis de carregar. E aqui também o fecho delas é bem forte, então não vai ficar abrindo aí na sua necessaire, né? As duas bases também vêm com 30 ml de produto, então é a quantidade também normal aí de bases, né? Em relação às cores, gente, as duas bases elas têm 8 cores disponíveis, então é uma quantidade bacana, né? Como vocês estão vendo aí, as cores primeiro da Soft Matte são 8 cores, porém elas não têm, assim, uma lógica entre as cores, né? Não começa da mais clara para mais escura. Tem uma mais clara que, se eu não me engano, é a cor número 5, que é bem mais clara que a cor número 1. Então ela tem aí umas diferençazinhas de cores, talvez porque tenham vindo... 4 cores depois, né? Primeiro tinham 4, depois vieram mais 4. Pode ser que nas 4 novas aí veio um tom mais claro, então acabou ficando meio não lógico, né, a ordem das cores. Mas enfim, a cor que eu escolhi para passar no meu rosto hoje é a cor número 1, tá? Porque eu achei que a cor número 5, ela é muito mais clara, né? Então, acabei ficando com a cor número 1 mesmo. E das cores da base líquida de alta cobertura, ela já tem mais uma lógica entre as cores, né? Um pouquinho da mais clara para mais escura, varia um pouco ali no meio também, mas é mais lógica do que essa, porque essa daqui já foram lançadas as 8 cores ao mesmo tempo, né? Então já é mais fácil aí também da gente identificar as cores. A cor que eu escolhi foi a número 2, tá? Achei que a cor 1 da alta cobertura é um pouco mais clara, então eu fiquei com a número 2 e deu certinho pro meu tom de pele, é a base que eu estou usando no vídeo de hoje. Então vocês estão vendo que realmente ela ficou bem certinha. Eu gostei bastante da tonalidade, principalmente dessa daqui de alta cobertura, tá? Foi a que deu mais certinho. O preço dessa base eu vou deixar aqui pra vocês, mas ele varia aí de 10, 15 reais, é mais ou menos nessa faixa. É uma base com preço bem acessível, né? Então por isso que eu gosto de testar ela aqui pra vocês, pra gente ver. A textura dela, gente, a base soft matte, ela é bem grossa, é uma textura bem consistente mesmo, tá? Então é aquela base que ela é inteira, assim, ela sai inteira da bisnaga, né? Ela não se dissolve, não escorre nem nada. Não é uma textura que eu gosto muito, porque eu acho que pra aplicar depois é meio chatinho, né? Porque a base já tá muito concentrada. E a textura da alta cobertura também é bem consistente, mas é um pouco menos do que a soft matte, tá? Ela é um pouquinho mais maleável do que a soft matte. Ela não chega a escorrer também, né? As duas são bem consistentes. Mas a de alta cobertura, ela realmente ela é um pouquinho mais fácil de trabalhar, sabe? Você sente ali na textura que é uma textura um pouquinho mais fácil, tá? A aplicação dessas bases, comecei então com a base soft matte Pincel Kabuki A3 da Macrylan, que eu adoro, né, pra aplicar a base. Então, coloquei ali na metade do meu rosto e espalhei bastante, né? Achei uma base, assim, média pra espalhar, tá? Ela não é nem tão fácil e nem tão difícil. Se você não trabalhar bem o pincel ali, ela pode dar uma manchada, né? Ou ela pode não espalhar direito. Então, ela é um pouquinho mais complicada. Já a base de alta cobertura da Verídica é um pouquinho mais fácil do que a soft matte,
Mas ainda fica ali no médio, sabe? Ela não espalha assim com tanta facilidade. Você também tem que ir trabalhando o pincel ali nas batidinhas para ela poder realmente espalhar e ficar bem uniforme, principalmente nessa área dos olhos e na área um pouquinho aqui do bigode chinês também, que ela dá uma acumuladinha assim na hora que você espalha. Então precisa ter um pouco de cuidado, precisa espalhar com um pouco mais de cautela para a base ficar bonita no rosto, tá? Cobertura das bases, gente. A Soft Matte aqui, ela promete o seguinte, ó. Hidratação da pele, suaviza imperfeições, aparência natural e uniforme, efeito mate. Então, realmente, ela tem uma aparência natural, ela tem uma cobertura bem mais leve, né? Que é uma cobertura que eu não gosto muito, porque eu gosto de passar base e ficar com aquela pele bem linda. E eu acho que essa Soft Matte, ela não fica tão bonita a pele assim, talvez por a cobertura dela ser um pouco mais natural mesmo, né? Não que a minha pele, assim, precise de cobertura, mas não sei. Sabe quando a cobertura não te agrada muito, assim, no geral? Eu acho que a pele não ficou tão bonita, né? Até bases que eu tenho com cobertura mais leve, eu acho que ficam mais bonitas do que essa Soft Matte. Então, assim, eu prefiro realmente uma cobertura um pouco maior. Já a base de alta cobertura que eu apliquei do outro lado, eu gostei da cobertura. Achei que realmente a cobertura é alta, tá? Então aí fica mais uma opção de base baratinha com alta cobertura. Achei que realmente ela já cobriu com uma camada, assim, ficou bem certinha a pele, já ficou bem mais uniforme, né? Como as duas têm efeito mate, elas não dão, assim, aquele viço na pele, né? Embora a gente hidrate antes e tudo mais, ela não dá aquele viço. Então precisa aí caprichar no iluminador, passar uma bruma, enfim, né? Mas as duas prometem efeito mate, realmente. As duas são mates mesmo, tá? Esperei a base secar um pouquinho no meu rosto pra gente testar a transferência das bases e a transferência das duas, na verdade. As duas não transferem depois de secas, elas ficam realmente bem fixadas, né, no rosto, assim. Não gruda papel, não gruda nada, não ficam nem um pouco grudentas, assim. Depois que elas secam, elas realmente ficam bem mate, bem sequinhas. Então, nenhuma das duas transferiu no meu teste de transferência. Fiz também o teste da água com as duas bases. Eu estava com as duas bases no rosto, né? E joguei a água pra gente ver. E realmente, gente, nenhuma das duas está manchando com a água. Então, as duas têm uma resistência bem legal à água. Isso eu também gostei bastante. Eu deixei a água secar totalmente no meu rosto, né? É claro que, gente, as bases à prova d'água ou resistentes à água, elas são resistentes à água e não à fricção e não a você esfregar o teu rosto. Então, se você tá com água e você passa a mão, passa o dedo, provavelmente ou a base vai sair ou a base vai manchar, etc. Então, você não mexe, né? Se você tomou uma chuva, se você passou uma bruma, se você chorou, você não mexe no seu rosto. Você deixa aquela água cair, no máximo você dá uma secadinha assim e depois deixa ela quietinha, que a pele vai absorver e vai dar tudo certo, tá? Se você esfregar o seu rosto, com certeza a base vai manchar ou a base vai sair. Não tô falando só dessas da Verídica, não. Tô falando de todas. Também fiz o teste de camadas, né? Então, eu passei mais uma camadinha nessa região aqui das minhas sardas da Soft Matte. Vocês veem aí na aplicação que ela já oxida muito, né? Então, já entro aí num outro tópico também. Essa base aqui, Soft Matte, ela dá uma oxidada bem boa, ela dá uma escurecidinha. Não chega você precisar pegar um tom mais claro, mas realmente ela muda um pouco de cor, tá? Então, vocês veem aí, quando eu tô aplicando a segunda camada com ela já seca, que a cor tá um pouquinho diferente. Já a alta cobertura, ela também, quando ela seca, ela dá uma escurecidinha, mas também bem pouquinho, né? Ela até promete não oxidar, mas ela, eu, na minha opinião, achei que ela oxida um pouquinho sim. Mas ela aceita também super bem a segunda camada. Eu acho que aceita melhor até do que a Soft Matte que eu tava do outro lado do meu rosto, né? Porque ela ficou mais uniforme e aí ficou cobertura bem, bem power mesmo depois que eu apliquei a segunda camada. Então, gostei bastante, tá? Quanto à duração dessas bases, elas têm uma duração bacana, assim, não é uma super duração. Mas duram bastante tempo sim, tá? Essa daqui que eu tô usando hoje, que é alta cobertura, já faz, gente, umas 5 horas que eu tô com ela no meu rosto. E ela tá super ok, bem intacta mesmo. O que eu achei que aconteceu? Depois que eu fiz os testes com as duas bases, né, eu passei só a alta cobertura, tá, no meu rosto, porque é um acabamento que eu prefiro mais. E aí, o que eu fiz? Eu diluí ela um pouquinho. Como ela é mais grossinha, eu usei o diluidor e diluí ela um pouquinho. E ela super aceitou o diluidor, ficou bem legal. Eu só achei que ela abriu um pouquinho no meu nariz, né? Então, conforme eu fui passando os produtos, pó, enfim,
ela abriu um pouquinho, então tive que retocar. E aqui, assim, nessa região agora, depois de algumas horas, eu sinto ela um pouquinho craquelada. Talvez eu tivesse que passar ou um primer mais siliconado aqui, alguma coisa assim, pra poder segurar um pouco mais, tá? Ou caprichar mais na hidratação mesmo nessa região, no caso da minha pele, né, gente? A minha pele é normal a seca, vocês já sabem, né? Quem me segue aqui já sabe. Então, claro que na pele oleosa ela vai se comportar um pouquinho diferente, talvez seja até mais fácil nesse quesito. Ou se for muito oleosa, pode ser também que ela abra, né? Então, base varia muito, gente, de pele para pele. Tem gente que ama uma base, tem gente que odeia a mesma base, tá? Então, a minha experiência com ela foi essa, né? Ela deu uma craqueladinha de leve aqui e saiu um pouquinho no nariz. Mas, no geral, a base se comportou muito bem. Eu gostei bastante da cobertura dela, né? Do acabamento realmente que ela deixa. Mais do que a Soft, tá? A Soft realmente não é uma base que me agrada muito, assim, tanto na cobertura, a cor também é um pouquinho diferente, eu gostei mais da cor dessa daqui de alta cobertura, então se eu fosse indicar uma dessas duas pra vocês, com certeza eu ficaria com a de alta cobertura da Verídica, que eu achei que a fórmula tá melhor, ela tá bem mais legal, tá? Me contem aqui nos comentários o que vocês acharam dessas duas bases aqui da Verídica, que eu quero saber também, né, qual que foi a experiência de vocês. Como eu falei, algumas pessoas dá certo, outras pessoas nem tanto. Mas essa de alta cobertura aqui, eu curti, achei ela bem bacana. Mas vou usar ela diluída, tá? Eu acho que ela, assim, sozinha, ela fica um pouco grossa, né? Então ela pode craquelar em algumas áreas, tá? Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Da resenha aí das bases da Verídica, uma resenha 2 em 1 aí, né? Então não esquece aí de dar meu joinha, comenta aqui o que vocês acharam da base também. A maquiagem de hoje, que eu estou usando no vídeo de hoje, vai ter tutorial sim pra vocês, provavelmente na sexta-feira, tá? Então fiquem ligadinhos aqui no canal que eu vou mostrar pra vocês como é que eu fiz, não precisam ficar desesperadas, tá? Que eu vou mostrar como é que eu fiz completa com a pele e com os olhos também, aí vocês vão ver a base de alta cobertura diluída também em ação. Não esquece o meu joinha antes de sair do vídeo e de se inscrever aqui no canal. Um beijo e até o próximo vídeo.